各位嘉賓，開幕儀式馬上開始了，請大家各就各位。Dear guests, ladies and gentlemen, welcome to the opening ceremony of Arlinda Florida's Patrons de Weather Exhibition. 各位嘉賓、各位朋友，歡迎光臨觀樂爺基金會畫廊參加生活片段瓷藝彩繪展。Now let us welcome Dodula Arlinda Florida, the focus of tonight's exhibition, to deliver a speech.大家以熱烈的掌聲歡迎今晚的我們的主角為大家講幾句說話。Permita-me que inicie estas minhas palavras, Sr. Dr. Rui Cunha, congratulando-me pela entrada no 10º ano desta fundação, mais uma vez anfitriã da minha exposição. Muitos parabéns por este trabalho magnífico de uma década já.Doutora Amélia António, querida amiga, Presidente da Casa de Portugal, uma amiga de Macau, que permitiu que eu pudesse partilhar desde 2014 a pintura em porcelana com vários grupos de alunas nas instalações da Casa de Portugal, algumas das minhas alunas aqui presentes hoje. Senhor Doutor José Luís Salles Marques,Presidente do Instituto de Estudos Europeus, Sr. Arquiteto Carlos Marreiros, artista, intelectual, alma e coração da Santa Casa, do Albergue e de muito mais iniciativas, Sr. Dr. Guilherme Hung Vai Meng, meu ilustre bom amigo. Eu vou fazer um pouco de trabalho.請容許我進行以下嘅開始呢段咁嘅説話啦。嚟恭祝我自己喺同基金會合作嘅十個週年咧。今趟我哋舉行今趟呢個展覽咧，好多謝各位光臨，同我一齊慶祝今呢個十年嘅工作做一個總結嘅成果嚟噶。首先，我想多謝澳門葡人之家協會主席安瑪莉。我的好朋友，自2014年嚟啦，佢就容許我同我的學生喺佢度使用佢嘅設施啦，同埋場地啦，去進行一個畫瓷畫嘅教學嘅。同埋澳門歐洲研究學會嘅主席麥建治先生，建築師馬玉龍先生，一位藝術家啦，一個學識好豐富嘅知識分子，同埋。人慈堂婆仔屋裏面嘅靈魂嚟嘅，咁同埋吳慧榮先生啦，一位好出色嘅朋友。Queridos amigos, intitulei esta exposição de Padrões de Vida porque pretendi nos trabalhos agora apresentados, a minha quarta exposição nesta fundação, como que fazer a síntese de muitas vivências acumuladas no decurso dos anos. Vivências.Relacionadas com os lugares e com as culturas, em relação permanente entre o artista, o mundo que recria e os materiais com que trabalha, no meu caso, a porcelana. E ao invocar a porcelana, não me escapa naturalmente um dos traços definitores do meu deambular por muitas paragens.今趟咧，我將呢個展覽稱為一個生活片段咧，就因為我喺觀樂爺基金會進行咗第四次嘅展覽噶啦。我希望將我積累時嘅經驗咧，做一次總結嘅。以一個藝術工作者所創造嘅世界同埋佢使用嘅材料咧，係一種永久性嘅關係嘅。呢種關係咧就同地區啦、同文化之間一個相連嘅總結嚟嘅，一種經驗嚟嘅。好似我處理瓷器咁啦，咁。我會遇到一啲舉棋不定或者唔能夠避免嘅決定先時刻嘅，咁尤其是喺澳門啦，我個人嘅生活同埋藝術之間咧，喺不斷嘅進程之中咧，喺我同我先生喺職業階段嘅呢個機會咧，我哋同澳門本地嘅人民呢塊土地咧有好強烈嘅聯繫嘅，都係一個好重要嘅決定性嘅。Igualmente Macau,
onde, por via de mero acaso, de etapas profissionais de meu marido e minha, se teceram laços com esta terra e suas gentes tão decisivos no meu progresso e no meu percurso como pessoa e como artista. Retenho ainda uma outra dimensão do título, Padrões de Vida, que queria aqui partilhar convosco. Exercer uma vocação, qualquer que ela seja, é desde logo organizar uma disciplina. 另外一點呢，我想喺度分享我喺生活片段裡面另一個維度嘅。咁最主要呢，就係我覺得係大凡業有所專呢，我都要身心一致咁去進行嘅。我通過繪畫方面呢，我可以自由咁發揮呢，到達咗一個藝術家所鍾愛嘅維度嘅。 Uma disciplina do corpo e da mente, com que, no meu caso, através da pintura, se consolida uma das dimensões do que é especialmente caro aos artistas, a sua liberdade. Eu专心于绘画同埋教学啦，以无尽嘅时间去认识到我自己本人嘅执着嘅对呢方面。对我嚟讲咧，呢个系好一个好喜悦嘅时刻嚟嘅。我通常嚟讲，我都用双倍嘅热情去回报呢个时刻嘅。 As horas infindáveis que dedico à pintura e ao seu ensino e o que os que me estão próximos bem reconhecem a minha persistência constituem tempo de puro deleite a que regresso sempre com redobrado entusiasmo. Eu costumo dizer que a arte é o meu mundo e é o meu coração所爱的一个空间。好像其他艺术家咁，我将我作品放喺呢度咧，我 Digo frequentemente a mim própria que, sendo a porcelana um dos meus mundos, constitui por isso um dos espaços diletos da minha interioridade. Como acontece fatalmente com qualquer artista, ao deixar aqui as minhas peças, dou testemunho de um diálogo que nunca cessa entre mim própria e o mundo, convidando todos a participarem também nessa conversa com os vossos comentários e reações. Não posso deixar de reservar a última palavra para a Fundação Rui Cunha, para o seu fundador, que soube transformar este belíssimo projeto numa instituição viva e muito respeitada no contexto das instituições culturais em Macau. Muito obrigada, Dr. Rui Cunha. 我亦快咗，非常感謝官來儀博士啦，同埋多謝大家嘅光臨㗎，感謝咁多位。 Muito obrigada também pela presença de todos. Next, we are going to invite Dr. Rui Cunha to deliver speech. Peço para ficar, Dr. Alvino da Frota, está junto a mim, assim evita-me de cometer um erro ou de não ser capaz de ter engenho e arte, como se deve, para descrever a doutora Arlinda Frota nas suas várias facetas. E é isto que me impressiona bastante. De médica, é artista. E, para mim, até uma função vem fazendo desde 2014 e que eu, em particular, quero aqui salientar, o de ser professora. Professora quer dizer que do gênio que tem, das qualidades que tem, não as guarda para si, mas partilha com os seus alunos, partilha com outras pessoas, procurando que outros sigam o mesmo caminho de sucesso que a doutora Arlinda
teve e tem e há de ter no futuro. Por isso, as minhas palavras têm de ser breves, porque todos certamente estarão ansiosos para ver a qualidade desses trabalhos que nós temos hoje aqui expostos. E a Fundação quer agradecer, em especial, o facto de nos escolher para poder expor este talento aqui nesta sala. É já, costuma-se dizer, não há duas sem três, eu diria, não há três sem quatro e quatro sem cinco. Quer dizer que um dia esperamos que mais trabalhos, que mais coisas nos traga e também, para além de expor o seu talento, para quem tiver um bocado de curiosidade, eu iria recomendar, é um filmezinho muito pequeno, mas mostra a paciência e o cuidado que a doutora Arlinda põe na execução dos seus trabalhos. Se notarem naquela precisão com que, e a concentração que tem, acho que define tudo. É isso que faz a arte, é isso que faz a qualidade e nós, na Fundação, ficamos agradecidos por dar a oportunidade de poder ter tão ilustre presença das pessoas que eu aqui também quero aproveitar e agradecer. Esta é uma casa aberta a todos. Venham também ideias para que possamos todos juntos fazer aquilo que é o mote essencial da Fundação. Servir bem e servir melhor Macau. Muito obrigado. Muito obrigado. Now we would like to invite our honored guests for the ribbon cutting ceremony. Please welcome Doutora Maria Arlinda Antonio, President of Casa de Portugal in Macau, Omun. Dr. José Luis Salles Marques, President of Institute of European Study of Macau. 澳門歐洲研究學會主席麥健智先生 Dr. Carlos Malheiro 馬若龍先生 Dr. 吳慧明先生 Three, two, one. Thank you. So we will follow by a group photo. 請我哋嚟臨個嘉賓進行一個大合照先啦。 Okay, thank you. So, maybe other guests would like to take a photo together.
Ok. Okay, thank you. So, Dr. Father will lead everyone for the art tour to see his artwork.